Olá, começa agora mais uma edição do Giro Rural. Fique por dentro das ações do Sistema Famasul e das principais notícias do agro. Planejamento Previdenciário Rural foi tema de live realizada pela Famasul em parceria com a CNA. Especialistas em Previdências e Seguridade Rural orientaram produtores, trabalhadores rurais e profissionais da área sobre reconhecimento de contribuição e documentação para acesso à aposentadoria. Semana de agenda cheia na Casa Rural. O presidente do Sistema Famasul, Marcelo Bertoni, esteve reunido com o promotor de justiça, Fabrício Mingatti, que preside a Associação Sul Mato Grossense dos membros do Ministério Público. Acompanhado do superintendente do Senar MS, Lucas Galvão, Bertoni recebeu o superintendente de agronegócio da Cidagro, Secretaria Municipal de Inovação e Desenvolvimento Econômico, Jober Prado Guimarães. Demandas do agro foram pautas de encontro com o presidente da Acrisul, Guilherme Bunlai, com o produtor rural pantaneiro Leonardo de Barros e com representantes da Leilo Boi, Carlos Guaritá e Frederico Guaritá, além do diretor tesoureiro da Famasul, Frederico Stella. Finalizando as agendas institucionais desta semana, Bertoni e Stella receberam o dirigente do PPMS, Marco Santulo. A diretoria do Sindicato Rural de Ivinhema e Novo Horizonte do Sul foi reeleita para a gestão do triênio 2023-2026. A solenidade foi realizada na sexta-feira. Milton Capucci segue à frente da instituição que representa os produtores rurais dos dois municípios. O superintendente do Senar MS, Lucas Galvão, participou da solenidade de posse. 30 anos de história. O presidente do Sistema Famasul, Marcelo Bertoni, participou da abertura da 30ª edição da Expoac, Exposição Agropecuária de Carapó. O Senar MS está presente na feira com espaço institucional e 6 vitrines tecnológicas da assistência técnica e gerencial. Falando em feira, a Kidawana esteve em festa. Em sua 54ª edição, a Expoac começou e o diretor-tesoureiro da Famasul, Frederico Stella, esteve presente. Entre as ações, o Senar MS leva vitrines tecnológicas e o circuito pecuário. A festa foi até o dia 13 de agosto. Após uma semana de muitos atendimentos odontológicos na unidade móvel do Sorrindo no Campo, o programa Saúde do Homem e da Mulher Rural finalizou o mutirão no sábado, com consultas e exames médicos para prevenção de doenças como o câncer em Santa Rita do Pardo. Tudo voltado à população do campo de forma gratuita. Para acompanhar as notícias do agro de Mato Grosso do Sul, acesse portal.sistemafamasul.com.br, senarms.org.br e as nossas redes sociais. O Sindicato Rural do seu município está sempre à disposição. Até a próxima!